Fala, galera. Hoje eu estou aqui para um desafio novo, hein? Só não repare que eu tô de pijama porque eu acordei agora mesmo, tá? O meu desafio é ficar 24 horas sem falar a primeira letra do meu nome. Bom, como o meu nome começa com a letra D, então eu vou ter que ficar 24 horas sem falar a letra D. Então o desafio começa a partir de agora. Bom, gente, eu não posso falar a letra do meu nome, eu não posso falar. Então, gente, eu já vou voltar aqui com vocês, tá? Mas agora eu vou tentar fazer algo. Mas agora eu vou tentar fazer alguma coisa. Eu vou tentar assistir TV um pouco. Tem um negócio que eu não entendi aqui, gente. Que é um negócio aqui entra no YouTube. Parece que é uma linha de vídeo, dá o play, já acaba. Aparece o nome do YouTube e pum. Daí é fala que tô assistindo, tá? Opa. Escudo é de que país? Ai. Uau! Quer ter uma experiência real do seu jogo? Vem comigo! Crênios. Campeã! Também, com esse carrão e o anel que é LED, impossível ficar pra trás. Crênios. Tô boa de reflexo. Ahá, escondido, né? É tanto detalhe que te acho rapidinho. Vem jogar de não que... Escudo é de que país? E esse sabe de qual é? E esse país quantas vezes foi campeão? Hoje temos mais um especial da Copa, aqui no Marca Quiz. De quem é esse emblema? Então, deixe seu like e se inscreva para trazer sorte ao time canarinho. E se você acertar tudo, deixe um hashtag platinei. Olha, gente, eu vou ficar 24 horas, hein? E que comece o Significa jogo. que Primeiro, vocês sabem vai que um cada dia aquecer. tem. Número 1. Sabe de onde é este escudo? Brasil. Brasil, Brasil. É claro que é da seleção brasileira. E sabe quantas vezes o Brasil foi campeão? 5, tá prestes a 6, que significa hexa. Foram 5 vezes. Número 2. E esse escudo, sabe de onde é? Eu acho que é da França, óbvio. É da França que levou a taça em 2018. E sabe quantas vezes foi campeão? Eu acho que nenhuma. Duas. 2 vezes. Chutei. Número 3. De onde é este emblema? Tá de sacanagem, né? Óbvio que é Croácia. É do time da Croácia. Yes. Número 4. E esse escudo, sabe de onde é? Faça Alemanha. É da Alemanha. E sabe quantas vezes ela ganhou a Copa do Mundo? Eu acho que 3, né? Nenhuma. Não, nenhuma, né? 4 vezes. 4. Eles são tetracampeões. Número 5. Esse é o símbolo de que time?
Costa Rica. É da Costa Rica. Este estava muito fácil. Número 6. De que país é esse emblema? Ô, gente, tá muito fácil, olha. Catar. Óbvio que É é do Catar. Catar, sede da Copa de 2022. E quantas Copas eles já venceram? Acho que 3, né? 3, né? Foi 3. Nenhuma até agora. Número 7. De quem é esse emblema? Espanha. Só que vocês não vão saber, gente, porque... É da Espanha. Porque E não sabe tá quantas mostrando vezes ali. ela ganhou a Copa do TV. Mundo? Nenhuma até agora. Apenas uma vez. Número Engraçado. 8. Sabe de quem é esse escudo? Engraçado. Irã. É o escudo do Irã. Não se esqueça de deixar aquele like aqui no vídeo. Número 9. Qual time carrega esse emblema? Óbvio, né? Óbvio. Gana. Ganha. É a Gana. Número 10. Sabe de qual país é este? Eu tenho certeza que é Canadá, gente. Ui! É claro que é do Canadá. E quantas Copas eles já venceram? 3. Nenhuma, né? Nenhuma até agora. Uf. Número 11. Você consegue acertar este? Óbvio, velho. Óbvio que é a Bélgica. Se você disse Bélgica, acertou. Ai, gente, bora Número brincar. 12. Sabe de que time é este? Arábia Saudita. É a Arábia Saudita. Olha, Número gente, 13. só não sei se isso daqui vai aguentar 24 horas. Óbvio, que é a Argentina. São dos irmãos da Argentina. Irmãos. Quantas Copas eles conseguiram? E 2. É 2. Eles são bicampeões. Número 14. Sabe de onde é este? É a Austrália. Apesar das cores, é da Austrália. Número 15. Qual time tem este símbolo? Eu já vi que é Camarões. Cidade de Tiradentes. Aqui existe uma rua chamada Catar. E aqui na rua Catar que o bicho vai pegar. Uau, gente, olha. Na rua Catar. Nós formamos a quadra da rua Catar na Pepsi Black Arena. Tá, poxa, velho. Faz um torneio com regras da galera, de caneta para Olha! De frango, hein? Gol. Pepsi Black apresenta campeões da rua Catar. Um campeonato único e intenso com o sabor de Pepsi Black. Toma essa. De 21 a 29 do 11. Camarões. É o símbolo de Camarões. Número 16. Esse emblema é de quem? Óbvio. Estados Unidos. É dos Estados Unidos. Não. Quantas Copas eles já venceram? Eu acho que nenhuma até agora. Olha, Estados Unidos nenhuma até agora. Essa é a resposta.
Até agora, nenhuma Copa. Yeah. Se não estiver inscrito. Número 17. Consegue acertar? Nossa, esqueci do desafio. Polônia. Acertou se disse Polônia. Yes. Número 18. Sabe de qual país é este? Sim. É Portugal. Portugal. É de Portugal. Quantas Copas eles venceram? Acho que nenhuma. Nenhuma até agora. Nenhuma De quem é até esse escudo felino? agora. Ó. Coreia do Sul. É da Coreia do Sul. Tá Número 20. fácil. Que time recebe esse emblema? Velho. Óbvio. Dinamarca. A seleção da Dinamarca. Pelo menos não falei. Que país tem esse símbolo? Equador. É o Equador. Número 22. Tem que falar desse jeito, cara. Uruguai. Ele pertence ao Uruguai. Deixou já o seu like? Uruguai! Quantas Copas eles já conquistaram? Eu acho nenhuma até agora, né? Nenhuma até agora. 2 vezes. É o quê? Número 23. Quero ver acertar essa. Vixe. Óbvio. Tá mostrando. Sérvia. É da Sérvia. Tá. Número 24. De onde é esse leão? Vixe. Senegal. Gal. É do Senegal. Yes, Senegal. Número 25. Esse símbolo é de onde? Óbvio. País Bugales. É do país de Gales. Número Viu? 26. País Bugales. De onde é este escudo? Inglaterra. Da Inglaterra. Yes! Quantas vezes foi campeão? Acho que 2 vezes, né? Não, nenhuma. Uma só vez. Número 27. De que time é esse escudo? Japão. É do Japão. Olha, gente, eu vou ficar mostrando, hein? Olha. De qual seleção é esse? Ô, gente, até vocês sabem, né? Óbvio que é a Suíça. Olha. Óbvio. É da Suíça. Viu? Falei, era a Suíça. Já venceram quantas vezes? Acho que nenhuma, né, gente? Nenhuma até agora, olha. Na verdade, nenhuma. Ufa. Número 29. Que time é esse daqui? Óbvio, gente. Até vocês sabem. Óbvio que é México. É o time do México. Eles venceram quantas Copas? Acho que nenhuma, né? Gente, é nenhuma, né? Isso! Número 30. Você conhece esse? Óbvio que é Tunísia. É o símbolo da Tunísia. Número 31. Conhece este emblema aqui? Marrocos. Olha ali, ó. Olha, Arábia Saudita. Número 32. De onde é este símbolo laranja?
Óbvio que é da Orlando. Não quer dizer É da Holanda. seleção holandesa. É da Já Holanda. venceram quantas Copas? Nenhuma. Né, gente? Nenhuma. Até agora, nenhuma Copa. Yes, baba! Conseguiu quantas alternativas? Morrocos. Deixa aí nos comentários. Te vejo daqui a pouco em algum... Ó, gente, eu só vou fazer mais 2 vídeos, hein? Com essas perguntas. E daí vocês que vão escolher, tá? Não vai ser eu, tá? Fui! Calma aí, gente, que erros técnicos, gente. Calma aí, erros técnicos. Erros técnicos. Copa do Mundo Aqui. já está aí. E você não vai ficar de fora dela. Então quero saber o que você prefere. Edição Copa do Mundo. Então deixa o like e se inscreve que o jogo de hoje vai ser golaço. E não esquece de deixar suas escolhas nos comentários para ganhar coraçãozinho. Bora lá começar. Macaquinhos, hein? Macaquinhos. O que você prefere? Uniforme padrão ou alternativo? Qual dos vocês preferem? Uniforme padrão ou alternativo? Vai lá, o que tem tempo, hein, caramba? Número 2. O que você prefere? Jogadores experientes ou jogadores novatos? Eu prefiro... não vou nem falar. Eu não vou nem falar qual que eu vou escolher. Número 3. O que você prefere? Um mascote canarinho do bem ou canarinho pistola? Número 4. O que você prefere? Final entre Brasil e Argentina ou final entre Brasil e Alemanha? Número 5. O que você prefere? Que o Brasil perca ou que não tenha Copa? Ó, gente, é só isso que eu vou falar, tá? Olha, essa daqui, olha. Essa pergunta é que o Brasil perca a Copa ou que não tenha Copa. Olha, não escolhe nenhum, tá? Porque não vai, eu não gosto que não tenha Copa e pior ainda que o Brasil perca. Livre vale mais pontos. Você não viu o vídeo? Tá, Faz de novo. por Não quê? edita o vídeo. Hã? Número 7. O que você prefere? Pintar as ruas no tema da Copa ou pintar os campos no tema da sua... Olha, gente, eu quero falar um negócio. Olha, quando eu escolhi esse daqui, olha. Se realizou, tá? Pintaram as ruas de tema da Copa do Mundo. Vocês acreditam? É sério. Mas bora continuar, gente. Jogar contra Camarões ou jogar contra um time de Camarões? Ó, gente, eu só vou ser técnico pra eu falar pra vocês o que vocês vão escolher. Olha, escolhe o time de Camarões, sabe por quê? Primeiro, os camarões assim, os camarões comer, eles não têm mão, então não vai poder defender a bola. E eles não têm pé, então não vai poder chutar a bola. Então escolhe o segundo, o time de Camarões. É o segundo ali, olha, time Camarões. Mas agora é só continuar. Número 9. O que você prefere? Que o Neymar não jogue ou que jogue só como goleiro? E aí, gente, eu escolhi o segundo, hein? Eu não vou nem falar. Mas se bem que eu já falei qual que eu escolhi, né, velho? Número Eu 10. vou fazer esse daí. O que você prefere? Ó, gente, eu vou fazer esse vídeo e mais um. Ok? Como função de streamers? De acordo com aqueles que idolatram. Olha essa mulher! Olha o que tá vindo. Ave Maria! Meu Deus, gente!
Ó, gente, o sol. O solzão agora. Não perco de... O que você prefere? Confete com chinelos ou bola de garrafinha PET? Número 12. O que você prefere? Que comece com o hino nacional ou providências? Óbvio que começar com o hino nacional, né, caramba? Número 13. O que você prefere? Que os jogos aconteçam no estádio ou na rua da sua casa? Olha, gente, pode ser os dois, né? Calma aí, gente. Número 14. O que você prefere? Que o Brasil não jogue ou jogue sem goleiro? Número 15. O que você prefere? Pausa para cafezinho a cada 10 minutos ou 24 horas de partida? Olha, gente, meus gatos. Número A 16. Condessa ali, olha, a branquinha e a gatinha, a marronzinha. E amarelo ou novos cartões desbloqueados? Cartões vermelho e amarelo ou novos cartões desbloqueados? Hein, Cartão gente? amarelo. Melhor vocês deixarem like no meu vídeo, porque senão vocês vão levar cartão amarelo. 17. O que você prefere? Que tenha um time só de sócias ou só de mascotes? Sócias! Sócias! Sócias, gente, sócias! Número 18. O que você prefere? Que tenha jogos dentro d'água ou no campo de sabão? Ô, gente, eu prefiro futebol dentro do água. Porque se for no sabão, todo mundo vai escorregar. Gol de mão. Então é impossível Esqueça de se inscrever aqui no canal. fazer gol. Número 20. O que você prefere? Que participe apenas jogadores ou que seja aberto para o público jogar? Apenas jogadores. Apenas jogadores. Número 21. O que você prefere? Futebol de 2 times ou futebol com 3 times? Óbvio, né, gente? Óbvio, óbvio. Até vocês já sabem já. Número 22. O que você prefere? Efeitos especiais de anime ou efeitos sonoros do Rodrigo Faro? Iha! Pare, cavalo. Tome. Ui. Ui. Número 23. O que você prefere? Com hack ou sem hack? Gente, óbvio que é sem hack, né? Porque se for com hack, você é fácil demais. Daí não vai ter graça esse futebol. Então, sem hack. Ah, essa daqui é minha mãe, gente. O que você prefere? Copa do Mundo ou Copa entre Mundo? Ô, gente, Copa do Mundo. Né, gente? Óbvio que é
Copa do Mundo. A Copa do Mundo inteiro. Número 25. Onde dá pra ver até a da China. Que jogadores cansados sejam substituídos ou que possam andar de carrinho no campo. Número 26. O que você prefere? Reportagem apenas após o jogo ou repórteres podem entrevistar durante o jogo? Número 27. O que você prefere? Que continue tendo juiz ou que possa valer tudo no jogo? Deixa um like aqui embaixo. Número 28. O que você prefere? Jogadores escolhidos por decisão do técnico ou por votação? Óbvio, né, gente, que é a escolha do técnico, né? Porque não dá pra votar no Neymar, nem no Luva de Pedreiro. Número 29. O que você prefere? Direito de advogado pedir anulação de gol ou CS no VAR? Número 30. O que você prefere? Que o técnico consiga invocar jogadores com figurinhas da Copa ou que os jogadores usem armaduras? E aí, gostou deste vídeo? Então deixa aquele like que a gente Olha, gente, gosta de um desses eu dois. vou mostrar o último vídeo. Tá, gente? Eu vou escolher um vídeo de comida. Deixa eu ver. Vai se catar. O macaquinho disse que as pessoas mais incríveis são as que deixam o like antes dos 10 segundos de vídeo. Deixe nos comentários a hashtag Segura Meu Like, pra gente saber quem é fã de verdade e deixou o like. E hoje vamos brincar do jogo das escolhas, edição comidas. Eita, já até deu fome. Número 1. O que você prefere? Pepsi ou Coca-Cola? Número 2. O que você prefere? Churrasco ou comida japonesa? Número 3. O que você prefere? Café ou chocolate quente? Número 4. O que você prefere? Bombom ou brigadeiro? Ó, gente, também tem a opção dos dois, né? Do nenhum ou só um. Número 5. O que você prefere? 5 de Morango com chocolate ou açaí?
você prefere? Pão com ovo ou ovo no arroz e feijão? Esse daí eu não vou falar nada. Número 8. O que você prefere? Cachorro quente ou hambúrguer? Eu vou explicar um bocado, hein, velho. Número 9. O que você prefere? Bolo ou torta doce? Número 10. O que você prefere? Nescau ou Nesquik? Número 11. O que você prefere? Bisnaguinha ou pão de forma? Já tá na metade já. Número 12. O que você prefere? Sorvete ou chocolate? Número 13. O que você prefere? Amendoim japonês ou amendoim torrado? Calma aí, gente, que tem erros técnicos. Droga. Bora. Bill. 14. O que você prefere? Gelinho de suco ou gelinho ao leite? E aproveita e diz aí como se chama na sua cidade. Aqui na Floresta de São Paulo é gelinho mesmo. Número 15. O que você prefere? Macarrão ou miojo? Número 16. O que você prefere? Esfirra ou coxinha? Conta mais 10. Número 17. O que você prefere? Bolacha doce ou bolacha salgada? Número 18. O que você prefere? Donuts ou sonho? Número 19. O que você prefere? Doce de leite ou leite condensado? Ô, gente, prefere leite condensado. Porque se esquentar, vira doce de leite, caramba. Número 20. O que você prefere? Morango ou uva? Escolhe os dois. Escolhe os bois, gente. Porque os bois é saudável. Número 21. O que você prefere? Pudim ou mousse?
Cereal chocolate ou cereal de flocos? Ó, gente, escolhe o cereal e flocos de milho. Porque cereal é a mesma coisa que sucrilhos. Número 25. O que você prefere? Batata chips ou salgadinhos? Ó, gente, escolhe o salgadinho, porque a batata chips já é um salgadinho. E aí, quais foram suas escolhas? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado bastante. Até já. E olha, eu já aviso pra vocês. Olha, hoje a gente vai no cinema, minha família inteira, assistir Pantera Negra, mas eu não sei se eu vou poder gravar o filme lá, tá? Mas eu acho que eu só vou poder gravar como tá lá dentro. Eu vou ter que cortar o vídeo pra assistir o filme, tá, gente? Eles deixaram eu filmar. É isso, gente. Falou, tchau, um beijo, um abraço e fui!